Oi, pessoal. Tem gente dizendo por aí que essa chamada que a gente faz aqui pra internet, sabe? Que ela é meio pobrezinha porque nem sempre tem o Paulo Henrique. Tem sim, viu? Tá vendo? Nada a ver. É, não. É nada a ver ou nada a ver? Ah, essa eu sei. Com certeza. E aí? Com certeza ou com certeza? O que você acha? Eu acho que foi sem certeza essa. Nenhuma. A internet é muito legal mesmo, só que o pessoal anda relaxado demais. Mas e aí? Demais ou demais? Deixa pra lá. A gente Ai, olha. A gente juntinho ou a gente separado? Não, ó. Melhor explicar tudo direitinho. A gente preparou uma reportagem mostrando os erros de português mais comuns na internet. A nossa língua anda tão maltratada, né, Fabi Oliveira? Nossa, muito. E aí os especialistas vão apontar quais são esses erros que a galera comete demais nas redes sociais e também como evitar essas gafes. Fábio, que cara é essa? Pô, nem te falo, Lívia. Nossa, exagerei ontem, tô mal pra caramba. Nossa. Ah, eu acho que você precisa de umas dicas, porque nessa época do ano tem alguns segredinhos pra gente conseguir disposição e energia. Porque tem os alimentos certos e os líquidos certos também pra resistir bravamente a esses dias de festa. Nossa, precisava anotar isso aí, meu. Ô, lápis, papel, alguém? Precisava... Oh, obrigado. Precisava anotar. Isso, Fábio, anota direitinho, porque o Domingo Espetacular tem a receita para o antes e o depois dos exageros. E aí, nesse ano, nada de mal-estar e nem dor de cabeça. Nem dor de cabeça? Não. Uau! E aí, tá pronto pra gravar? Posso? Oi, posso? E aí, Tati, tudo bem? Oi, Vitor. Vai gravar a chamada? Tô preparando aqui a chamada do DE. Qual que é o assunto de hoje? O assunto bigode. Tá na moda, voltou com tudo. Tá, você acredita? Aliás... Mas por que você tá sem bigode? Eu já pensei. Quer saber? Acho que eu vou deixar crescer agora. Eu acho. Vou deixar crescer, vou investir nisso. Obrigado. Eu acho, hein? Todo mundo de bigode, gente. Aliás, sabe que bigode cabe em qualquer formato de rosto? Sei, deixa eu passar. Gente, olha só, e tem que cuidar, tá? Tem shampoo pra bigode, tem que cortar, tem até pomada pra... Acho que eu vou comprar um negócio de... É, deixa crescer, você não falou. Isso, gente, mas já... Ah, segui sua dica, ó. Você que é pessoa rápida. Comprei uma pomada já. Comprou? Comprei uma escovinha. Gostou? Mas tá faltando um detalhe. É. O que tá na moda mesmo é aquele que faz a voltinha, assim, sabe? É neste Domingo Espetacular, logo depois da Hora do Faro. A gente explica certinho. Tem que ajeitar o seu aqui. É, o meu tá caindo. Na verdade, eu não achei que ficou muito bom. É, não. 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 É. Ô, Vitor. Oi. Não acabou. Ah! Onde é que você pensa que você vai? Como assim, onde, Chico? Peraí, deixa eu corrigir um negócio, desculpa. Onde quer dizer o lugar onde você está. Aonde, que eu acho que é o que você quis dizer, se refere ao deslocamento que você vai fazer para este lugar ou para outro qualquer. Então, por favor, respeite o meu bigode e a língua portuguesa também, né?